378 quilos. Essa foi a quantidade média de resíduos gerada por cada brasileiro em 2017. O levantamento é o mais recente feito pela Associação Brasileira de Empresas de Limpeza Pública e Resíduos Especiais. Essa quantidade equivale a um campo e meio de futebol cobertos de lixo. E grande parte desses materiais poderiam ser reciclados se separados corretamente antes do descarte. E a nossa equipe foi até uma das cooperativas que trabalha diretamente com os resíduos recolhidos aqui em Passo Fundo. Por mês, são recicladas 65 toneladas de material. A ideia é que daqui a um tempo essa quantidade aumente. Você confere agora na reportagem o porquê. Os resíduos que são recolhidos na cidade são depositados na esteira. Os cooperados abrem cada pacote e separam aquilo que pode ter outro destino. E vem muita coisa. A estimativa é que por dia Passo Fundo produza 140 toneladas de lixo. 65 são recicladas por mês aqui na Recibela. A conta acaba não fechando porque a diferença é muito grande. Por isso que há pouco menos de uma semana a equipe vem testando um novo equipamento. A nova esteira fica na estrutura que foi ampliada e ainda precisa de alguns ajustes para que a equipe possa trabalhar normalmente. Com certeza vem agregar e trazer mais pessoas aqui para dentro, sim. Mas em cima dessas fases de teste que nós estamos fazendo, que vocês estão acompanhando junto com nós aqui, que é o lixo, né? Na verdade, ele é um maquinário novo e que tem que ser testado. E realmente ele tem que ser testado por quem conhece. Quem conhece é o reciclador. E aonde que a cooperativa, graças a Deus, ela está organizada, que nós temos nossos coordenadores para fazer tipo esses relatórios, o que falta, complementar, até porque é um equipamento que, nem eu digo, é novo, é bom, mas tem que complementar ele, ver as faltas, aonde que dá o problema, porque na verdade daí não foi, no caso, o cooperado que montou ele, foi pessoas. E quem trabalha realmente nessa casa é os cooperados, é a cooperativa. Então, em cima disso, nós já estamos fazendo essa fase de teste e já temos, ela já apresentou umas dificuldades que nós vamos falar com o secretário do Meio Ambiente para nós ajustar isso aí. E no que tiver ajustado, a gente começar a chamar as pessoas para vir trabalhar com nós. São 40 pessoas divididas em dois turnos. A ideia é que, quando a esteira passe pela fase de testes, a equipe chegue a 60 pessoas. Isso vai aumentar a quantidade de resíduos que são reciclados e, consequentemente, a renda das famílias. Espera sim e consegue reciclar mais, até porque essa reciclagem que nós fizemos é a renda nossa, é a renda dos próprios cooperados. Então, quanto mais nós reciclar, mais aumenta a nossa renda. Às vezes, não é porque a gente não quer, é as condições. Então, com as melhorias, com certeza, vem aumentar as toneladas de reciclado e assim também a renda dos cooperados, que é nós mesmos, nossas pessoas mesmo. Quantas vezes nós batemos na porta da Secretaria do Meio Ambiente, buscando, pedindo ajuda, que na verdade aqui chovia, molhava, e sol e chuva, né? Hoje o pessoal está conseguindo trabalhar num lugar, num ambiente, né, bem melhor, bem mais limpinho, e é o jeito que está hoje que você está aí, está bem mais confortável para o nosso grupo trabalhar aqui dentro. O trabalho da Recibela não é fácil. E a esteira, onde os materiais são triados, é só o primeiro passo da reciclagem. Depois daqui, o que é separado passa por uma prensa, se transforma em fardos e só então é vendido. Tudo isso poderia ser mais fácil com uma atitude bem simples: separar o lixo em casa. É que nem formiga, de grãozinho em grãozinho a gente vai levando, né? Então, quanto mais o pessoal separar lá, pode ter certeza que aqui onde que o lixo que produz lá na casa, que tem pessoas humanas que trabalham aqui, quanto mais ele separar lá o vidro, tudo separadinho, vai aumentar com certeza a renda de um monte de pessoas que vivem disso. E aumentando a renda, essas pessoas vão levar o sustento para a família deles e dar uma qualidade de vida para os filhos deles melhor. E a Recibela já está com uma lista de espera para pessoas que pretendem trabalhar na cooperativa. Para isso, com o RG em mãos, é preciso ir até a sede e preencher um cadastro. O horário é das 8 da manhã até as 5 da tarde. E a Recibela fica lá na central de triagem e transbordo, no bairro São João.